Doutor Judson, a avaliação que você faz desse evento? Graças a Deus, esse primeiro encontro de direito eleitoral de Cajazeiras vem se desenvolvendo desde a noite de ontem com maior sucesso. O público estimado era de apenas 300 participantes e nós conseguimos praticamente dobrar o número de inscritos. Os palestrantes são de primeira categoria, todos estudiosos do direito eleitoral e que vêm trazer a contribuição para a nossa cidade na forma de pensar diferente o direito eleitoral em razão das mudanças que estão por vir nesta seara do direito. As faculdades de São Francisco, mas outras faculdades também participaram? Sim. A promoção é da Escola Judiciária Eleitoral em parceria com a Faculdade de São Francisco. Mas aqui nós temos estudantes da FAFIC, da Faculdade de Santa Maria, da URCA, a Universidade Regional do Cariri, e de diversas outras partes dos estados vizinhos, como Rio Grande do Norte, Ceará e Pernambuco. Qual foi o tema principal que foi abordado durante essas palestras? A discussão toda gira em torno da lei da ficha limpa. Nós fizemos uma atrelação dos subtemas com essas alterações que o direito eleitoral vai sofrer, como o biodireito, que se insere agora no contexto do direito eleitoral, e tudo girou em torno da lei complementar número 135 e o princípio da presunção de inocência.